vou mostrar um pouquinho mais sobre a mecânica e a dinâmica do jogo que nós estamos trazendo para vocês do XM Live. O XM Live é um jogo focado totalmente em Adena. Totalmente em Adena. Tudo que você precisar dos seus equipamentos, você vai precisar de único e exclusivamente Adena. Onde dropa Adena? De todos os mobs do mapa. Tá bom? Então, a primeira mecânica que vai ser utilizada é Adena. Tá bom? Segunda mecânica do servidor vai ser utilizado, craft. Todos os itens mais importantes do jogo você vai poder craftar. As weapons, tá? As novas weapons, armor, acessórios, todos vão ser craftados, tá? Usando o quê? Adena. Tudo que você tiver vai ser utilizando Adena, beleza? Ó, tudo Adena, beleza? Terceira forma do jogo, de você jogar o jogo. DG, Dungeons, Baylor, Kamaloka e Ashen Shadow Camp, tá bom? Essas três aqui é feita em PT, você pode entrar no mínimo de dois players, no máximo em sete. Você pode fazer todos os dias, tá? Essa instância. Baylor vai ser responsável pelo quê? A XP altíssima, um drop de parte de Runestone, tá bom? Kamaloka, XP altíssima e parte de drop de capa. E já vou mostrar para vocês. Ashen, né? Shadow Camp é responsável por drop das weapons novas, tá bom? Essas três instâncias você vai ter que fazer todos os dias. Elas vão dar uma grande parte da XP do dia que você tem adquirida. E essa cena aqui você é muito bom. Você tem uma composição PT para fazer. Você vai poder arranjar PT de fora. Amigos ou pessoas conhecidas, ou você simplesmente vai ter a sua própria PT para estar fazendo essas instâncias, tá? Quarta forma de você farmar dentro do L2 do XM Live. Aqui, nessas zonas. Jamoa, né? Falo jornal toda hora, dislexo. Jamoa Camp. Aqui dropa enchantes. Que enchantes, Timu? Enchantes desses itens que eu vou ter que craftar. Dragon Skin Shirt, máscara. Ah, Kaliel, onde dropa os enchantes? Do Secret, todos em Jamoa. Jamoa, você tem todo dia 60 minutos gratuito e você pode comprar 120 minutos adicional. Pantheon é o responsável pela Dena. Lá vai dropar uma boa Dena, você tem 60 minutos. A XP lá é baixa, mas você vai poder ter 60 minutos gratuito e mais 120 exclusivo. E Calm Minds é uma instância de começo de jogo, você vai conseguir uma boa XP e uma boa Dena, tá bom? Você tem aí 60 minutos no dia e você vai ter só 120 minutos de recarga, tá? 300, mas a gente vai alterar para 120, beleza? E a última forma de você conseguir itens do jogo são os raid boss. Se você der Alt M, envie em Word Info, você vai ver eles liberados: o Trasken, o Baiun, a Quinhante, o Taut, o Skarnitvan Halisha e o Lindivir. Ambos esses boss 117 vão ser baixados seus levels na abertura para os players conseguirem atingir esse level, atingir esse boss, né? Para começar a tentar fazer o drop das suas joias boss. Lembrando que quando você matar um boss desse, o clã vai receber as box e a joia boss dele. É 100% de chance de vir 3 box e mais a joia boss, certo? Pro clã. Toda vez que você matar esse boss, não importa do quem do clã pegar aquela box, vai ser enviado diretamente pro líder do seu clã. Então fiquem bem espertos disso. O sistema de clã vai estar todo descrito no nosso patch note, tá bom? E todo mundo que tiver em volta vai receber uma box do Trask, do Baiun, da Quinhante, do Taut, beleza? E aí vai vir um fragmento de joia. E aonde você vai poder vir aqui e craftar suas joias boss, tá bom? Exemplo, aqui tá o Quinhantezinho aqui. É, você vai precisar de material da Quinhante, Genstone, tal, tal. E você vai ter chance de fazer sua joia Quinhante. Então você não vai ser só dependente do drop do clã. Você também indo em todos os bosses, adicionando e conseguindo 10 tickets mais 1.000 Genstone R, mais 100 Giant Energy e mais 500 Rare Material. Rare Material você faz com materiais que dropam dos mobs e você cria o seu Rare Material Level 1. Beleza? Tá bom? Então tá. Essa é a mecânica do jogo. Durante o dia você vai ter um grind pegando material. Durante a hora que o seu clã for mobilizado para fazer raid boss, que vão ser os de mapa, né? Esses seis raid boss no primeiro momento, você pode se mobilizar com o seu clã. Você tem a sua PT ou achar uma PT para fazer as instâncias de grupo.
você entrar nas instâncias e fazer as instâncias, e ou você entrar no Carine e tá fazendo a sua Cartia, que o pessoal fala agora, né? Não é mais Cartia, antiga Cartia. Matar o clave, level 105, te dá uma XP muito boa, beleza?